Alguém me quitou. Não, você que caiu sozinho aí, seu trouxa. Ai, chamou de trouxa, acabou contigo. Eita, acabou comigo. Acabou comigo. Meu Deus. Os caras estão tá tudo canto parado. Ah, flash, Jogando de costa lixo. não, né? De costa é. Nadinha, você não gosta muito de costa? Ele, mas cara, tá ficando louco já. Mas como é que erra a root que não erra? Puta que merda. Mas eu sou muito bonito, cara, tá louco, quem que sem tá aqui? condições. Quem que tá aqui? Pô, o cara tava deitado no container, né, viado? Ô, ô. Flash não conta, flash na minha cara já, mas... Por que tá jogando de AWP com um bandido? Eu ia matar. Ah, ia trocar com o Japa eu aqui, ia matar vai. O Flash. É, ia, né, seu Eu ia safado? Matar o Flash. A mira já tá falando aqui com os caras já. Flash? Agarrou lixo. Vem aqui, japonês. Vem aqui, a mira japonês. Tava certinho em você, Flash. Você tomou sorte. Ah, epa, essa mira tava. Nossa, que bala. Eita, porra, o brabo, o brabo, o brabo. Ave Maria. É ele com essa Locus aí, lendária, japonês. Spectrum, pelo amor de Deus, deixa eu jogar, Spectrum. Comprou o jogo? Uma cheira aqui. Tá perdido aí, ó, Savitão? Talvez. De novo, eu Savitão? Eu nasci do seu lado ainda. Não, pera lá. Ah, sai daí, ó, seu... Ah, acertou no pé. Tá perdido aí, Savitar? Ah. Eu vou caçar o Japo. Vem aqui, Japo. Sai daqui, então. Ah, tá tecando muito a minha off aqui. Opa! Ah, eu tinha matado o jogo. Já garanti. Cadê o Japa? Cadê o Japa? Você vai ver história, pô. Você vai ver história. Ai! Aqui, esse. É o Kiko! O cara só Vem acha aqui, eu Japa. Do mapa, Vem cara. Aqui, Japa. Sai daqui! Nossa, japonês. Tem dois personagens com a mesma skin. Sai daqui, pelo amor de Deus. Tomou na nuca aí pra prender aí, ó. Eu matei uns. Tchau, tchau, família. Boa noite. Porra, é rodízio, cara? Japonês. É rodízio? Ah, só me tá. É festa, japonês? É festa? Ah, beleza. Posso que eu te mato. Ah, sai do glitch. Não, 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 não. Olha o brabo com essa loco dele. Ô, louco. Que merda. Que isso, Diablo? Peraí, que eu quero já. Ah, Diablo. Sai daqui, Jadson. Pelo amor de Deus, Jadson. Sai daqui, eu quero pegar o japonês agora. Agora eu tô concentrado no japoniro. Nossa, desgraça. Sai daqui! Bota o cara! Ah, desgraça! Eu tenho que ir em você, meu. Tô trocando aqui com o cara, já apareceu do nada. Ai, meu Deus do céu. De novo, Flash? Pô, nem é possível. Mano, nem é possível, velho. Aí, mano. Galera. Não. Já ele deve ter feito rodízio. Ah, não é possível, sai daqui. Ah, toma aí, ó. Galera, o Flash virou merenda, hein? Conta quantas vezes eu matei o Flash. Puta que merda, mano. Eu perdi as contas de quantas vezes eu matei o Flash. É, você matou no glitch ali também. Olha lá, olha lá, olha lá. Desgraçado. Ah, joga no lixo já, pô. Joga sai no daí. Lixo nada. Ah, esse cara nasce morrendo. Porra, loucura é essa? Esse cara paradinho ali, pilantra. Acabou já. Deu nem pra me amassar mais o Flash? Ah, não. Você quer me zoar mesmo, então, seu desgraçado? Gente, eu vou postar isso aqui lá no meu canal de Cris.
Eu vou postar lá no meu canal de Eclipse essa partida aqui. Eu fazendo um 5K, ele nunca tela. Eu acho impressionante. Quanto que o Flash ficou aqui? Cadê? Cadê ele? Lá embaixo tá. Ai, meu Deus.